Nós temos desde as 5h30 da tarde, a gente saiu de São Miguel do Oeste, mas não saiu mais do lugar. Depois que veio até aqui, chegamos aqui, eram umas 11h30, jantamos ali. E depois disso, temos aqui, ó. Trouxeram nós para cá. Não, já vai chegar, até agora. Não quero chegou. Café! Quero café! Quero café! É! Isso aqui é uma porcaria que não... Merda nenhuma! Desculpe!